tantas coisas pra dizer. Tenho tantos versos pra escrever. Fiz uma canção de amor pra cantar pra ti. Tenho tantas notas pra tocar. Um poema pra te declarar. Mas sabe Deus, é, hoje a noite foi fria. O vento tentou me levar. A angústia me feriu. A dor mais forte do que eu tentou calar a minha voz. Tentou roubar tua canção e sufocar a adoração que é só pra ti e mais ninguém. Eu só queria levantar as minhas mãos e te adorar. Deixar a lágrima rolar. Deixar a lágrima rolar. Eu só queria levantar as minhas mãos e te adorar. Deixar a lágrima rolar. Deixar. Hoje a noite foi fria. O vento tentou me levar. A angústia me feriu. A dor mais forte do que eu tentou calar a minha voz. Tentou roubar tua canção e sufocar a adoração que é só pra ti e mais ninguém. Eu só queria levantar as minhas mãos e te adorar. Deixar a lágrima rolar. Deixar a lágrima rolar. Eu só queria levantar as minhas mãos e te adorar. Deixar a lágrima rolar. Deixar. Deixar a lágrima rolar. Deixar a lágrima rolar. Graça e paz, amados irmãos e irmãs. Estamos caminhando para o quarto dia desta corrente de oração. E Deus, profundamente na passagem que iremos meditar, refletir de hoje, nos proporcionou a fazer esse jejum que começou às 9 horas de sexta-feira e encerrará agora às 9 horas de sábado. Iremos meditar profundamente, mas profundamente, no livro de João, capítulo 14. E o racional para hoje é: a fim de viver uma consciência constante e interminável na presença de Deus, você deve desenvolver o hábito de obediência imediata a Deus. Uau!
a fim de viver com uma consciência constante e interminável da presença de Deus, você deve desenvolver o hábito de obediência imediata a Deus. Vamos falar com Deus. Pai amado bendito, estamos aqui, Pai, reunido neste quarto dia da corrente de oração. E os dias têm sido tão impactante, que irmãos de todas as partes deste país estão sentindo a sua presença, Pai, porque o Senhor se faz presente, o Senhor se faz presente nas orações, nas reflexões, no nosso dia a dia, meu Pai. Estamos aqui reunidos para este quarto dia, o projeto do dia 7 de outubro, completaste 11 meses de vida. E Pai, o Senhor tem sido tão bondoso, tão misericordioso, meu Pai, que estamos em mais de 44 países. A nossa palavra, a sua palavra está chegando nos alvos, nas pessoas que estão desanimadas, nas pessoas que estão desistindo, nas pessoas que se entregaram para o mundo. E meu Pai, Tu és maravilhoso, que o Senhor está permitindo que este projeto ele siga cada vez mais à frente, meu Pai, pescando almas para o Seu Filho Jesus. Assim o Senhor faz as vidas serem restabelecidas, a fé elevada, e cada vez mais pessoas sendo arrebatadas para o Seu rebanho. Eu creio em dias melhores, meu Pai. Eu creio que essa corrente está restabelecendo vidas, modificando almas, modificando caráter. Iremos meditar profundamente no livro para que fiquemos cada vez mais conectados com o Seu amor. Assim seja, assim será, meu Pai. Amém, amém e amém. Graças a Deus. Amados irmãos e irmãs, estamos iniciando este quarto dia desta corrente das 28 orações e jejum, com um tema muito edificante, um tema de dar inveja à sabedoria humana, que é o melhor de Deus. Iniciamos esse jejum às 21 horas, estamos mergulhando para as horas finais. Creio que você já esteja com os elementos preparados: o copo com a água, o azeite, o óleo ungido, o óleo consagrado e um pedaço de pão. Bem, no conteúdo de hoje, a fim de viver com uma consciência constante e interminável da presença de Deus, você deve desenvolver o hábito de obediência imediata a Deus. E assim iremos meditar no livro do nosso profeta João, capítulo 14, em que Jesus diz: se vocês me amam, obedeçam aos meus mandamentos, eu pedirei ao Pai e lhes dará outro auxiliador, o Espírito da Verdade, para ficar com vocês para sempre. Uau! Profundo, profundo este início de reflexão. Oh meu Pai, me faltam até palavras, de tão forte e impactante que já começamos essa corrente de oração, esta meditação. Jesus claramente nos instrui
nos ensina, nos demonstra que fala claramente: se vocês me amam, obedeçam aos meus mandamentos. Eu pedirei ao Pai e lhes dará outro auxiliador, o Espírito da Verdade, para ficar com vocês para sempre. Amados, minhas amadas, meus irmãos, minhas irmãs, uma vida pautada pela vontade revelada de Deus será uma vida de missão, e este compromisso concreto que revelará ou não a genuinidade do nosso amor a Deus. O Espírito Santo começa a destacar desde este verso até o capítulo 16. Percebam, meu amado, minha amada, o Espírito Santo está sempre conosco e habita nossos corações e em nosso meio. Este é o Espírito da Verdade. Estamos aqui, meu amado, prestem atenção. Parem tudo o que está fazendo. O Espírito da Verdade. Porque muitos dizem: ah, eu amo Jesus, eu amo. Altas declarações em redes sociais, altas declarações. Mas na verdade está totalmente desviado. Totalmente desviado. Que amor é este? A corrente vem nos instruindo que para qualquer que seja o nosso entendimento, para que tenhamos o melhor de Deus, temos que ficar conectado ao reino do céu, a Deus, sobretudo sermos de verdade, sobretudo falarmos a verdade, sobretudo, sermos sinceros com nós mesmos, a nossa fé. Se vocês me amam, obedeçam os meus mandamentos. O mundo não pode receber esse Espírito porque não o pode ver nem conhecer, mas vocês conhecem porque Ele está com vocês e viverá com vocês. Não vos deixá-los abandonados, mas voltarei para ficar com vocês. Daqui a pouco o mundo não me verá mais, mas vocês me verão. E porque eu vivo, vocês também viverão. Quando chegar aquele dia, vocês ficarão sabendo que eu estou no meu Pai e que vocês estão em mim, assim como eu estou em vocês. Glórias a Deus. Extremamente arrepiado. Saber que Jesus, neste exato momento, está do seu lado. Percebam. Jesus está do seu lado. Meu irmão, minha irmã, ouçam, o Espírito Santo está sempre conosco e habita em nosso coração e em nosso meio. Você não está desamparado ou órfão na realização de sua tarefa, que é amar, adorar, levar a palavra, dar os seus testemunhos, mas conta com o auxílio constante do Espírito Santo e a presença contínua de Cristo. Neste exato momento, meu irmão, minha irmã, Jesus Cristo está do seu lado, enxugando as suas lágrimas. Ele te ama. Ele quer te ver sorrindo. Ele quer ver você lutando contra estas facilidades que o mundo te oferece. A corrupção da carne,
a sua morte promoveu em nossas vidas e assim nos deu o necessário conhecimento acerca do Pai e nos mantém vitalmente unidos a Cristo. Este é o sênior da mensagem que o projeto quer passar para você, meu amado. Nós não estamos sozinhos. O Espírito Santo habita em nós. E continuando aqui no versículo 21, a pessoa que aceita e obedece aos meus mandamentos prova que me ama, e a pessoa que me ama será amada pelo meu Pai, e eu também a amarei e mostrarei quem eu sou. Então Judas Iscariote perguntou: Senhor, como será possível que o Senhor mostre somente a nós e não ao mundo quem é o Senhor? Jesus respondeu: A pessoa que me ama obedecerá a minha mensagem e o meu Pai amará. A pessoa que me ama obedecerá a minha mensagem e ao meu Pai e a amará. E o meu Pai e eu viremos viver com ela. A pessoa que não me ama não obedece a minha mensagem. E a mensagem que vocês estão escutando não é a minha, mas do Pai que me enviou. Tenho dito isso enquanto estou com vocês, mas o Auxiliador, o Espírito Santo, que o Pai vai enviar em meu nome, ensinará a vocês todas as coisas e fará com que lembre de tudo que eu disse a vocês. Uau! Percebam o vínculo amoroso entre o Pai, Cristo, a Igreja, ao projeto. É a força que move a Igreja a renovar diariamente o seu compromisso com Deus, em primeiro lugar, com o mundo. Sem o amor por Deus é consequentemente pelas pessoas, e a obra que o projeto vem fazendo perde o seu sentido e seus objetivos. Meu amado, percebam o quão importante estarmos juntos diariamente, levando a palavra, levando conhecimento, levando força para você não cair na tentação de Satanás. E continuando o racional, como Cristo naquele momento estava preparando seus discípulos para a chegada de sua morte, sua ressurreição, a sua volta ao Pai, caberíamos nós, que viu e recebeu a manifestação da vida eterna por Cristo, levar adiante o testemunho dessa vida a todo mundo. A todo mundo. Meu irmão, minha irmã, esse projeto ele vem avançando fronteiras, porque com tantos obstáculos que são diários, eu, Márcio, que fui honrado com esta missão de levar a palavra, eu não cochilo, eu não descanso, porque eu sei que eu tenho um Redentor do meu lado. Oh, aleluia, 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 aleluia. Continuando o racional, o auxílio do Espírito Santo instruindo e guiando o projeto, a Igreja, vocês, em todas as coisas, é a promessa. É uma das promessas de Cristo. A Igreja deve buscar a orientação do Espírito Santo. A Igreja aqui somos nós, templo do Espírito Santo. Para que possamos seguir o caminho da missão de acordo com a vontade de Deus e não segundo os nossos princípios e as nossas prioridades. Meu irmão, minha irmã, percebam que a prioridade não é a nossa, é a de Deus. Lembre-se que Jesus, na oração do Pai Nosso, ele destaca
que seja feita a sua vontade. A prioridade e as oportunidades na obra que esse projeto ele vem fazendo, bem como a iluminação para que possamos compreender o verdadeiro sentido bíblico da missão, nos são dadas pelo Espírito Santo. Oh, glórias a Deus. Deixo com vocês a paz, e a minha paz que eu lhes dou, e não lhes dou a paz como o mundo lhe dá. Não fiquem aflitos e não tenham medo. Vocês ouviram o que eu disse: eu vou, mas voltarei para ficar com vocês. Se vocês me amassem, ficariam alegres, sabendo que eu vou para o Pai, pois o Pai é mais poderoso do que eu. Digo isto agora, antes que essas coisas aconteçam, para que, quando acontecerem, vocês creiam. Não posso continuar a falar com vocês por muito tempo, pois está chegando aquele que manda neste mundo. Ele não tem poder sobre mim. E termino, mas o mundo precisa saber que eu amo o Pai e que, por isso, faço tudo o que Ele manda. Levanta-se, vamos sair daqui. Meu amado, minha amada, eu queria repetir mais uma vez esse trecho, esse trecho bíblico. E eu gostaria que vocês pegassem um copo com água e este pedaço de pão, neste exato momento. Curvem a cabeça. Deixo com vocês a paz, e a minha paz que lhes dou. Não lhes dou a paz como o mundo a dá. Não fiquem aflitos, nem tenham medo. Vocês ouviram o que eu disse: eu vou, mas voltarei para ficar com vocês. Se vocês me amassem, ficariam alegres, sabendo que eu vou para o Pai, pois o Pai é mais poderoso do que eu. Digo isto agora, antes que essas coisas aconteçam, para que, quando acontecerem, vocês creiam. Não posso continuar a falar com vocês por muito tempo, pois está chegando aquele que manda neste mundo. Oh, glórias a Deus! Oh, aleluia, aleluia, aleluia! Ele não tem poder sobre mim, mas o mundo precisa saber que eu amo o Pai e que, por isso, faço tudo o que Ele manda. Levanta-se, vamos sair daqui. E assim termina este momento, este quarto dia desta corrente de oração. Peguem o copo, meu irmão, bebam a água. Nesse momento você está ingerindo a água, é o momento que você está recebendo o Espírito da Verdade. Deem graças a Deus e comam um pão. Comam um pão. Contamos com a paz de Cristo, meu amado, minha amada, que nos dá a devida tranquilidade para agir como mensageiro de Deus no mundo, sem angústia, sem temores, sem ansiedade, por ver os resultados que todos esperamos, e não seguindo as pautas e prioridades humanas. Neste exato momento você vai pegar o óleo para nos consagrarmos. Cristo se preocupou em preparar os primeiros discípulos para enfrentar a sua morte com a firme esperança no seu retorno futuro, firmada nas promessas de volta de Cristo. A igreja pode seguir firme a sua missão. A igreja, o projeto, você, meu irmão, você pode seguir firme a sua missão, aqui e agora, com seus olhos postos na eternidade. Peguem um óleo, meu amado. Passem na testa. Depois, no pulso esquerdo e direito.
e por fim, no lado esquerdo do coração. E naquele momento, Cristo diga: levantai, vamos sair daqui. Levantai. Levanta-se. Vamos sair daqui. Cristo demonstra sua firmeza de seguir até o fim para manifestar ao mundo o seu amor pelo Pai, gerando dessa forma a redenção para os seres humanos. Seguimos Cristo em sua missão redentora ao redor do mundo. Assim seja, assim diz o Senhor. Graças a Deus, graças a Deus. Oh, aleluia. Oh, aleluia, aleluia. Oh, Pai. Obrigado, Pai. Obrigado. Oh, aleluia, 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 aleluia. Obrigado, obrigado, Pai. Obrigado. Obrigado. Muito obrigado, meu Pai. Não sou digno de tanta honra e tanta glória. Não sou digno. Esta é a mensagem que eu deixo para você, meu irmão, minha irmã, que estamos começando esse sábado, encerrando esse jejum, encerrando essa oração. Sigamos Cristo em sua missão redentora ao redor do mundo. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém. Graças a Deus, graças a Deus. A paz do Senhor a todos. Amém.